Novena de Santa Maria, Mãe de Deus. Theotokos. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Debaixo de vossa proteção, nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, Virgem gloriosa e bendita. Amém. Oremos. Deus, que enviastes do céu o vosso Filho, palavra da salvação e pão da vida, ao seio da Santíssima Virgem, concedei que a seu exemplo recebamos a Cristo, conservando no coração as suas palavras e celebrando na fé os seus mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Terceiro dia. São Cirilo e um grande número de bispos acreditavam que Maria deveria ser chamada Theotokos, portadora de Deus, termo também traduzido como Mãe de Deus. Essa terminologia enfatiza que Jesus é uma pessoa de duas naturezas que estão unidas. Foi determinado por uma esmagadora maioria que Theotokos era o título correto para Maria, e Nestório foi, posteriormente, afastado de sua posição como bispo de Constantinopla. Bendita sejais, ó Virgem Maria, trouxestes no ventre quem fez o universo. Vós destes a vida a quem nos criou, e virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Saúdam vossa vinda o céu, a terra, o mar, e todo ser que vive entoa o seu cantar. E nós, por vosso sangue, remidos como povo, vos celebramos hoje cantando um canto novo. A glória a vós, Jesus, nascido de Maria, com vosso Pai e o Espírito, louvores cada dia. Cristo, nascido da Virgem Maria, vós que vos tornastes semelhantes a nós, concedei que nos assemelhemos a vós. Filho da Virgem Maria, tende piedade de nós. Faça agora o seu pedido à Santa Mãe de Deus. Virgem Mãe de Deus, em vosso seio se fez homem aquele que não cabe em todo o universo. Salve, Santa Mãe, que destes à luz o Rei, que governa o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Bendita seja a Virgem Maria, que trouxe em seu ventre o Filho de Deus Pai. Amém. Pater noster qui es in celi, sanctificetur nomen tuum. Advenia regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimittis nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Oremos. Concedei, Senhor, que assim como a Virgem Santa Maria concebeu em seu espírito antes de conceber em seu ventre o seu Filho descido do céu, também nós, tendo recebido na fé, o manifestemos em obras dignas de santidade. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E continuamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gostou dessa novena? Não esqueça de deixar o seu like.
Se ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se agora. É de graça e ajuda muito o canal a crescer. Não esqueça também de clicar no sininho para receber todas as nossas atualizações. Comente e compartilhe com seus amigos para que mais pessoas possam rezar. Obrigado por rezar conosco. Salve Maria!